Salve rapaziada Sovica da Taverna Sovica. Antes de ver esse vídeo, machadada no like. Sua machadada no like é muito importante para o crescimento da taverna. Ative as notificações, compartilhe os vídeos com os amigos e se inscreva no canal, beleza? Olha, primeira edição do Drops Taverna. Sim, cara, Taverna Drops. Beleza? Rapaziada, nessa primeira edição nós vamos falar agora do que, mano? Eu vou mostrar pra vocês esse Gundam maravilhoso. Sim, aquela série maravilhosa criada por Isshiki Tomino. Sim, de 1979. Cara, olha esse robô como tá lindo, cara. Finalmente ele tá se movimentando, fazendo um monte de coisa. Até tem luz, velho, num bagulho. Olha que louco, cara. Se liga nisso aí. É. E aí, gostaram do bagulho, velho? Caramba, hein? Top demais. Já pensou isso aí, mano? Será que eles têm mais Gundam por aí? Ai, meu Deus do céu, uma guerra de Gundam, cara. Oh, os Mobile Suit viajando por aqui, cara. Ah, meu, que medo. Mas aí também temos uma nova informação agora sobre o quê? Os nossos Toku BR, né? Começando por Looperman. O Looperman, a novidade do Looperman. É aquele negócio. Eles estão ajustando alguns ajustes no desenho, principalmente na armadura do Looperman. E também na história. É, rapaziada. E também nós temos aqui, ó. Cara, olha esse trailer de Guardiões, cara. Esse trailer não, esse teaser, certo? Se liga no teaser de Guardiões. Gostaram? Incrível, né? Muito top. Muitas informações logo vão rolar aqui de Guardiões do Poder também. Não só de Guardiões, mas como eu já falei antes, de Looperman também, que já tá aí. É, cara, muito foda, hein? Eu tô feliz pra caramba. Cara, será que vem novidade por aí? Bem, sim. Fiquem ligados, tá? No canal do Retrojuabas. Amanhã, a partir da, se não me engano, 1 hora da tarde, beleza? Ah, tem novidade aqui na Taverna de Sovica, rapaziada. Agora é o Rafael Lemos. Sim, o Rafael Lemos, o cosmaker de Guardiões. Ele tá com um projeto Omega Man. Olha o que eu vou mostrar do Omega Man pra vocês, velho. Se liga nisso aí. Tudo começa no ano de 2035, onde o soldado Daniel é recrutado para uma missão em Titã, somente a maior lua do sistema solar e maior satélite natural de Saturno. Ele e sua equipe vão até lá resgatar um grupo de cientistas que por algum motivo perdeu comunicação com a base na Terra. Chegando lá, na base de Titã, os soldados
se deparam com todas as entradas e saídas trancadas e fazem uma abertura, né, na base. Lá dentro descobrem que a base sofreu um ataque das criaturas que saíram de uma cratera que foi aberta em uma área restrita no local. Mais tarde, Daniel descobre que as criaturas na verdade são demônios e que viveram lá milhares de anos. E que naquele lugar já existiu vida, mas foi tudo extinto por esses demônios. Sua equipe é totalmente morta pelas criaturas. E ele encontra em uma das salas um artefato que foi descoberto pelos cientistas. Que quando atacado, despertou um poder que dá a ele a capacidade de se transformar em um guerreiro ômega. Certo, um guerreiro ômega. Olha que louco isso aí. O guerreiro ômega no passado se sacrificou para selar os demônios no submundo daquele lugar. E ao retirarem o artefato do selo, os cientistas acabaram liberando a passagem para essas criaturas. A base estava trancada para que as criaturas não fugissem. Pô, brincadeira, que estava fechado para as criaturas não fugir. E esses caras foram lá e abriram o negócio? E chegassem ao portal, que fazia o quê? Uma ponte entre Titã e a Terra. Mas infelizmente, eles conseguem atravessar. E liberados pelo Rei dos Demônios, Mukan, que tem como objetivo devastar o planeta como fez com Titã. Mas por sorte, Daniel também consegue atravessar e combater essa ameaça. Que veio do submundo de Outra Lua. Olha só isso aí, cara. Muito foda, mano, essa sinopse, hein? Adorei. E aí, gostaram de Omega Man? Nossa, cara, que negócio louco, velho. Tô impressionado, Rafa. Você tá maluco. Um novo Tokuberry na área. Vocês estão ligados, né? Mas logo, logo também a gente vai ter informações do Omega Man aqui na Taverna de Sovica. É, mano. Bom, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. O primeiro Taverna Drops. É, cara, um quadro diferente aqui na Taverna do Sovica. Pra vocês gostarem um pouco mais. E esse quadro vai rolar quinzenalmente, né? Ou seja, de 15 dias, né? Obviamente, 15. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do Taverna Drops. Até mais. Lembrando que essa semana ainda tem. Essa semana? Semana que vem tem vídeo. Beleza? Falou! Celulaica Pro! E venha pra ver na Taverna do Tio Sovica, porque aqui a loucura acontece. Cadê bebida? Cadê bebida? Vem pro Drops. Palinha. Palinha, vai. E o Sovica.